E aí, pessoal, eu sou a Micaela, sejam todos bem-vindos ao canal Ela em Gamer. Já deixa o seu like no começo do vídeo que eu sei que você vai estar esquecendo. Se inscreve no canal se você não for inscrito para estar recebendo todas as notificações dos nossos vídeos e estar dando aquela força aí, tá bom? Bom, nesse vídeo eu vim falar aqui da Epic Games. Eu já havia feito várias postagens aí na comunidade sobre os jogos que a Epic Games disponibiliza de graça, né? No caso, a Epic Gamers disponibiliza de graça aí toda semana ou a cada 8, 9, 10 dias, ou até mesmo dentro desse período aí, eles disponibilizam um ou dois jogos gratuitos, tá bom? Bom, eu tô no site aqui, epicgames.com, e aqui tá disponível o Bomberlands grátis, tá, gente? Ele é, se eu não me engano, deixa eu clicar aqui em continuar, ele é 107, é o 99, não, ele é 107 reais, então aqui ele tá gratuito, né, pra você que... Não, pra você que não tem um PC, você nem precisa ter um PC, né? Você só vai entrar no site através do celular. Você pode colocar ou não, né? No seu dispositivo aí, site para computador. E você pode criar uma conta, que é bem simples. E tá adquirindo aí um jogo que ele vai estar na sua biblioteca, né? No caso, pra você um dia, quando tiver um PC, ou você for na casa de alguém, você baixar, tá? Não precisa necessariamente você ter um PC. Bom, aqui você vai clicar em entrar, que é onde você vai ou fazer login com a sua conta, ou você vai criar uma conta nova, né? Que tem várias opções aqui, com a Epic Games, que é no caso o seu e-mail, com o Facebook, com o Google, com a do Xbox Live, com a da PlayStation, já ia falar Play Store, com a da PlayStation, e tem o Nintendo também, que você pode estar logando aí, ou você pode fazer o cadastro, né? Que é a mesma coisa, escrever isso com e-mail. No meu caso aqui é com e-mail. Mas eu não vou fazer cadastro, porque eu já baixei o Launch, tá? Para baixar o launch é bem simples, tem aqui em cima, baixar Epic Games. Ele vai começar o download aqui, ó. Instalação bem simples, tá, gente? Como eu já tenho instalado, ele vai pedir aqui para eu reparar. No seu caso aí, ele vai pedir para você instalar normalmente, tá? Para você que não tem PC, também não precisa baixar o launch, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer login aqui com a minha conta, para ver se é possível adquirir ou não, sem o software instalado aí no computador, tá bom? Daqui a 4 horas ele vai disponibilizar, 4 horas, mentira, 4 dias, gente, ele vai disponibilizar um novo jogo gratuitamente, tá? Daqui a 4 dias, como eles colocaram Bomberlands, acho que há 2 dias, né? Então eles só vão disponibilizar agora outro daqui a 4 dias. Deixa eu ver aqui. Paladins. Paladins é um jogo gratuito. Se eu clicar aqui em obter, deixa eu ver se eu vou conseguir obter ou ele vai abrir o launcher. Ele vai obter, gente, ó, fazer pedido. Você não precisa ter o launcher aí da Epic Games, no caso, pra você que não tem computador, tá? Só pode fazer... Você pode fazer, no caso, o procedimento pelo celular tranquilamente, tá? Não precisa necessariamente ter um computador. Você adquire aí o jogo, coloca na sua biblioteca e futuramente, quando você tiver um PC ou quando você for pra casa de um amigo, de um vizinho, você pode estar instalando o jogo, fazendo login com a sua conta, tá bom? Bom, vou aqui no launch da Epic Games. Ó, já tá de cara aqui minha biblioteca, né? Na minha não, né, no caso. Eu tô aqui com a conta da Nanda, porque o meu só tem, acho que, 6, 7 jogos. Ela tem bem mais jogos, né? Então eu pedi a conta dela emprestada pra poder mostrar pra vocês quais foram os jogos que ela conseguiu adquirir quando ela descobriu que a Epic Games disponibilizava jogos gratuitos aí, tá? No meu caso aqui eu não tenho muitos, então eu tô utilizando aqui a conta dela, tá? O canal dela vai estar fixado aí no primeiro comentário e vai estar também na descrição do vídeo, tá? Se vocês quiserem dar uma conferida. Bom, aqui no início, né, já mostra que tem esse jogo gratuito, que é um jogo de arte, e tem o Bomberlands gratuito também. Você pode estar olhando aqui na Store também, que ele vai estar te dando todas as informações. Você passando aqui o slide, ele também vai estar... Ele também vai estar te mostrando, quase que não sai, cara, vai estar te mostrando aqui as informações. Bom, aqui em biblioteca é onde está todos os jogos que ela adquiriu aí gratuitamente, tá? Tem o Fortnite aqui, mas ele tá mostrando aqui porque ela baixou no computador dela, então é o de menos. Ó, os jogos que tem o Observer, o American Alan Wakes, né? Batman, Costume Quest... Tem um Layer... Eu não sei falar inglês, cara. Então eu vou pular aqui. Tem um Lego Batman também. 3 Lego Batman. Cara, ela conseguiu ainda adquirir muitos jogos, tá, gente? Pra você saber se é gratuito ou se não é, você vai clicar nos 3 pontinhos aqui.
e vai pra Store. Que é aquele que ele tá mostrando, R$36,99. Agora, né? Porque quando ele foi adquirido, ele tava gratuito. Foi uma promoção aí da Epic Games, né? Então, gente, bem simples, tá? Como você tá adquirindo jogos gratuitos aí. Toda semana eles disponibilizam um. É, infelizmente, eu perdi muitos jogos. Mas eu consegui ainda... Deixa eu mostrar aqui pra vocês quais jogos eu consegui. Então, aqui na minha conta, né, não mostra, só mostra se eu estiver no launch mesmo, os jogos que eu tenho. E no caso aqui tá mostrando os jogos da Nanda. Tá, gente? É bem simples, cria uma conta na Epic Games, vê os jogos que tá disponível. Se você não tem celular, você pode... Ou, se você não tem computador, você pode estar vendo pelo celular, né, não tem problema nenhum. Você adquire os jogos e ele vai estar na sua biblioteca, tá? Pra quando um dia você tiver um computador. Quem tiver um computador, melhor ainda, né, cara? Você coloca aí na sua biblioteca, quando você quiser baixar algum jogo, se não tiver o launch, baixa o launch da Epic Games, instala, pronto, baixa qualquer jogo aqui que você quiser e é bem da hora. Esse foi o vídeo, tá? Eu já havia feito algumas postagens na comunidade pra vocês, mas eu resolvi trazer o vídeo que muita gente às vezes deixa passar, né? Tem jogos aqui que a Nanda não tem, que eu tenho, que eu vou fazer, inclusive vou fazer login aqui na minha conta pra mostrar pra vocês, tá, gente? Rapidex. Pronto, gente, tô aqui na minha conta, clicar aqui em biblioteca. É, jogos que a Nanda não conseguiu adquirir. Cara, eu acho que foi só o GTA V, que eu tenho ele aqui. Eu tenho 3, 6, 8 jogos aqui. Foi o GTA V e foi o Amnesia The Dark Descent que ela não conseguiu adquirir, tá? Bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa like no vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu estarei respondendo. É isso aí, pessoal. Até mais.